Geografia para mim é uma visão de mundo, né? Tudo que você observa, desde a paisagem até o modo de vida das pessoas, a interação do homem com tudo. Então, assim, qualquer coisa que você observa tem um porquê, tem uma história por trás daquilo. E se está assim hoje, teve um passado que fez com que hoje estivesse desse jeito. Meu nome é Shirley Aparecida Pereira Sodré, tenho 41 anos, nasci em Santos e moro em Santos, São Paulo. Eu sempre estudei em escola pública, desde o meu primeiro ano, o prézinho, foi sempre escola pública. Quando criança, eu imaginava trabalhando em escritório, eu ainda não tinha nada definido assim, eu não sabia escritório do que precisamente, eu me via assim, mexendo em computadores, uma mesa, mas não sabia exatamente o que ainda. Eu comecei a trabalhar com 16 anos e eu sempre trabalhei. Então, eu trabalhei no comércio, aqui em Santos mesmo, eu trabalhei como jovem aprendiz. Meu primeiro trabalho foi jovem aprendiz. Eu entendi que uma forma de eu inserir em alguns tipos de trabalho um curso um pouquinho melhor seria concurso público. E um concurso que eu passei e trabalhei por 8 anos foi como inspetora de alunos. Então ali eu já consegui ficar inserida no ambiente escolar, né? E acompanhei algumas rotinas de professoras, porém pedagogas, né? Que é ensino do primeiro ao quinto ano. E ali eu achei que fosse fazer pedagogia, por conta do ambiente que eu já estava, né? E a minha irmã fez pedagogia, então eu achei que por conta disso, eu faria pedagogia, né? Então, eu acho que tanto eu quanto ela, a gente sempre tentou galgar o ensino superior. Na época dela, as possibilidades eram menores, né? E aí eu consegui essa oportunidade porque era o que estava mais acessível para a gente no momento em que eu terminei o ensino médio. As duas tinham esse objetivo e eu consegui primeiro por questões de políticas públicas mesmo. Eu sempre falei desde criança que eu faria o ensino superior. Eu achava que é um processo natural, né? Que você faz o básico, na minha época era colegial, que se falava, né, o ensino médio, e depois eu achei que naturalmente eu iria para o ensino superior. Quando criança, eu não sabia dessas dificuldades que seriam, né, para poder acessar, eu achava que era uma coisa natural. Eu vi quais seriam as possibilidades, né? Eu já entendi que teria que ser à distância, porque eu, no presencial, além do tempo que eu não tinha para frequentar, ainda tinha as questões de gastos, passagem, lanche, tudo que denota, né, tudo que precisa para ali presencialmente, são gastos que eu não poderia ter, além do tempo que eu não tinha também, porque eu sempre trabalhei em horários que exigiam muito de mim. Às vezes eu começava a trabalhar de manhã e até à noite. Então, assim, eu não tinha muita escolha. Seria que ser à distância e teria que ser algo gratuito também por conta da questão financeira minha que não era favorável. Eu já era funcionária pública, né, inspetora de alunos, porém a minha renda era muito baixa. Não dava para eu dar conta de tantas coisas, né? Eu, mãe solo, então, assim, várias situações que eu não poderia pagar a inscrição na faculdade. Daí a minha irmã, ela já estava com uma estabilidade melhor que a minha, que ela já era formada. Então ela pagou a taxa de inscrição da UNB para eu fazer o vestibular. Eu estava começando ali uma estabilidade financeira, porque eu tinha passado num concurso público. E aí a gente achou, a oportunidade era muito boa, né? Porque era EAD, com um polo em Santos, perto de casa. E eu achei que ela não pudesse perder a oportunidade na época. E aí eu paguei a taxa de inscrição dela. Assim, eu passei no vestibular, aí quando eu pensei, agora quando eu vou fazer a matrícula? Aquela ansiedade total. Aí, ficou suspenso. Ficou 2 anos suspenso. Então, assim, foi uma agonia muito grande, né? Porque quando eu achei que minha vida ia ter um norte ali com o curso de geografia, ficou suspenso o curso. Aí, depois de 2 anos, parecia mentira, chamaram a gente, né? Aí nós fomos na primeira aula, foi o professor Fernando até que ministrou essa primeira aula de apresentação. E ele trouxe uns livros de presente pra gente. Aí ali eu me senti acolhida, eu senti que não foi em vão, a espera não foi em vão. Para eu conciliar essa rotina de estudo, trabalho, cuidado com família foi bem complicado. Assim, eu dormia pouquíssimo, eu trabalhava o dia inteiro em outra cidade, né? Saía bem cedo com a minha menina pequena ainda, né? Então, assim, deixava na casa da minha irmã, aí eu ia
porque ela levava os dois juntos para a escola, ela, meu sobrinho e a minha filha. Aí eu ia trabalhar, passava o dia todo trabalhando, chegava, buscava ela, ia para casa da minha avó, que eu morava na minha avó, cuidava da minha avó, cuidava dela, cuidava de mim, encontrava tudo mais ou menos quietinho, aí eu conseguia sentar para estudar. Foi uma época assim muito difícil, né? A época que ela começou a estudar, porque eu tinha minha mãe com Alzheimer e ela, de certa forma, me ajudava a tomar conta da minha mãe, porque à noite ela trabalhava de dia, à noite ela ficava lá, ela dormia lá, morava lá, então me ajudava muito, né? Eu ia lá, eu trabalhava, vinha, chegava de tarde lá, cuidava da minha mãe, tudo, fazia o serviço de casa. E tinha certeza que ela ia ficar a noite lá e já me ajudava, né, olhando a minha mãe. Mesmo ela estudando, ela queria ficar do meu lado, pedia para eu desenhar do lado dela, e ela estudando. E a gente desenhava muito juntas. Eu até lembro que eu pedia sempre para ela desenhar uma rosa, porque eu não sabia desenhar uma rosa, e ela sabia muito bem. E aí eu comecei a ficar curiosa de como desenhar, como que pinta. Porque minha mãe desenhava muito bem na minha cabeça, as casas. E essas são minhas lembranças, assim, que eu mais gosto. A minha família me apoiou no que eles puderam, assim, porque, assim, eles têm a rotina deles, né? Todo mundo, ninguém ali tem uma vida muito fácil, era uma rotina muito puxada. A minha tia também, na época, estava trabalhando, ainda cuidava da minha avó. O que ela pôde me ajudar foi comprando um notebook para mim. Então, eu comecei a pagar a internet com a dificuldade, e a minha tia comprou um notebook, né, no nome dela. Então, assim, parcelamos aquilo tudo para eu poder, para ficar disponível para mim um computador. Quando ela precisou, né? E não pensei duas vezes, né? Ela falou, tia, você me ajuda, você tira o laptop para mim e tal, vou te pagando. Aí eu fiz isso, sabe? Mas o mérito mesmo é todo dela, toda assim, da dedicação que ela teve, da força de vontade dela, entendeu? Do foco. Porque sem isso, nada ia adiantar. A gente seguiu um cronograma de encontros presenciais, né? E era muito interessante de saber que vinha um professor de longe para vir dar aula para a gente, né? Que é aquele mesmo professor que está lá, tão distante, no meu caso, na UNB, né? Em Brasília, e eu teria acesso àquele mesmo professor aqui presencialmente. Por mais que eu estivesse na plataforma, né? Também ele me respondesse e tudo mais, como qualquer outro aluno, ter esse encontro presencial com eles era muito interessante para a gente, assim. E era um momento de expectativa, né? Porque a gente estava ali. Ele conhecer a gente pessoalmente e você poder tirar sua dúvida ali em tempo real, né? Então, assim, a gente fazia nossas anotações, a gente já tinha mais ou menos esquematizado o que perguntaria presencialmente para o professor. E a gente também percebia que eles tinham um carinho especial de trazer um material diferenciado para estar mostrando para a gente. E até a dinâmica de sala de aula, né? Quando você não aprendia só o conteúdo que ele está trazendo ali, você aprendia também todo o jeito dele tratar os alunos, dele conduzir a dinâmica. Para mim foi bastante interessante essa interação de professor e com os colegas, porque é um apoio que se tem, né? Chega um momento que você desanima, não vou mentir. Chega uma hora que você acha que está muito distante de se formar, que a sua rotina te consome, você acha que vai ser muito difícil. Aí, de repente, você consegue uma mensagem de um colega falando: e aí, você já entregou tal coisa? É até amanhã. Então, assim, essas coisas te motivam, né? Depois, eu peguei o período de pandemia também, né? Então, na pandemia, a gente tinha uns encontros, assim, que às vezes aconteciam até mais de uma vez por semana. Porque estava todo mundo em casa, né? Então, essa questão de estar ali disponível na plataforma acontecia com uma frequência até maior. Tanto que, às vezes, nós pedíamos que algum professor fizesse uma reunião para a gente online e eles atendiam a gente. Então, a gente costumava fazer, além dos encontros já determinados, a gente tinha alguns encontros de orientação, até mesmo no período do TCC e do estágio. O meu primeiro estágio de ensino fundamental eu realizei numa escola pública em São Vicente por conta de um colega aqui da sala de aula mesmo, o Thiago Borsin. Fora isso, eu fiz um estágio não obrigatório no SESC
por conta da UNB. Eu consegui passar por todas as dinâmicas, porque eram dinâmicas assim de coisas que eu tinha visto na faculdade. Então, para mim, foi muito fácil passar por essas dinâmicas, né? E eu consegui um estágio não obrigatório, foi muito enriquecedor para mim. Só que logo começou o lockdown, logo começou a pandemia. Aí eu tive que sair desse estágio, né? Porque foi fechado o SESC e tudo mais. E o estágio do ensino médio eu fiz de forma online também. A gente conseguiu algumas aulas virtuais. Então já foi até moderno, né? Que a gente foi conseguindo se adaptar ao que o mundo estava passando, né? Eu tive a oportunidade de conhecer a UNB e foi bem interessante porque teve uma inscrição para isso, né? Perguntaram quais alunos estariam interessados de conhecer o campus. Eu achei que eu não seria uma das escolhidas, não sei porquê, eu achei que não tinha chance nenhuma. Mas por insistência da minha colega Patrícia, que ela é minha amiga inseparável dentro do curso, né? Ela que me dava força no dia a dia para entregar as atividades, a gente estava assim conversando. Então a Patrícia que insistiu para que eu fizesse a inscrição. E no final das contas eu fui escolhida, foi eu, Patrícia e o Thiago. Daí nós ganhamos toda a verba, né, para a gente conseguir a ajuda financeira para a gente conseguir até lá. Foi a primeira vez que andei de avião, teve esse diferencial também. E chegando lá eu adorei, eu almocei no RU, eu tive toda a experiência de campus, né, de estar transitando ali pela UNB, conheci vários espaços, né. Todas as exposições estavam acontecendo lá na época e foi bem enriquecedor, foi bem interessante. Antes mesmo de concluir, quando eu estava naquele período esperando o diploma e entregando algumas atividades, eu já consegui alguns trabalhos na área de educação. Eu já consegui um contrato, só que eu não entrei como professora formada, né? Entrei com um contrato um pouquinho diferenciado. Porém, eu consegui bastante aula, não esperava tanto. Eu achei que fosse começar de pouquinho, substituindo, e não, já consegui com o lote praticamente cheio. Dava até para pegar mais, se eu quisesse. E isso foi uma surpresa muito boa, porque até então fiquei até com medo. Achei que eu teria medo de largar o trabalho que eu estava acostumada para a área de educação, né, para ser professora. E fluiu, assim, muito rápido até, eu achei. Eu já consegui muitas aulas. Eu passei em vários processos seletivos, eu consegui passar em concurso público, seleções diversas, eu tinha trabalho para escolher. Quando eu saí, finalmente, meu diploma, eu já estava mais que empregada, assim. Então, isso para mim foi muito gratificante. Eu sempre tive um salário referente ao ensino médio, a ensino básico, fundamental, né? E uma pessoa com curso superior tem uma renda até 200% maior que o restante. Então, assim, dá para planejar muita coisa, dá para você vivenciar muitas coisas que com um salário inferior você não consegue, né? E por meio da geografia, que é quando eu considero o curso que eu fiz, né, a licenciatura, eu consegui conquistar muitas coisas que eu não conseguia antes. Então, para mim, o curso de geografia abriu muitas portas. A minha filha Manuela, ela costuma dizer que ela se inspirou em mim para algumas coisas na vida dela. E uma delas, essa questão de entender que o estudo leva a um trabalho melhor. E a primeira vitória que ela teve agora foi fazer uma provinha para conseguir um trabalho de jovem aprendiz. E ela obteve êxito, ela fez a prova e já conseguiu o primeiro trabalho dela, que é um trabalho bem importante, assim, no jurídico, no judiciário. Na prova eu arrasei, assim, como posso dizer. Eu me inspiro na minha mãe demais nos estudos, porque é o essencial, assim. E sempre tá na nossa vida, né? Sempre, mesmo nos pequenos detalhes, tá lá os estudos. Então, eu admiro muito isso. Quando eu comecei a dar essas aulas, né, até mesmo antes de sair meu diploma, eu fui meio assim com medo e acabei não observando algumas coisas que eram muito nítidas, assim. Aí uma delas, as crianças que me alertaram que eu era a única professora negra especialista na escola. Então, assim, quando eu entrei na sala de aula, algumas estranharam. Eu não entendi muito o porquê. E passei a rotina normal, né, de professora. E um deles falou assim para mim: nossa, você parece mãe de aluno. Aí eu pensei: como assim parece mãe de aluno, né? Aí que eu fui entender a dinâmica ali, que eu fui ver realmente o fenótipo, né, das pessoas, que eu fui entender que eu era a única professora negra especialista. Daí que eu percebi essa questão da representatividade. Aí no primeiro momento eu
fiquei meio chocada com aquilo, mas depois eu percebi que eu tinha um acesso a eles também, que era diferenciado dos outros professores. Eles, o jeito que eles chegam até mim, que eles falam comigo, é de um jeito assim mais informal, comparado a alguns outros professores, assim. Então eu vejo até como uma vantagem essa questão da representatividade. Faz um ano, que, mais ou menos, que eu dou aula para EJA, que é ensino de jovens e adultos. E são pessoas que estão retomando os estudos, né? Retornando os estudos e tentando, depois de uma certa idade, né? Diferenciada. E eu falo para eles da minha história, né? Eu falo também que eu não sou formada há tanto tempo assim. Que eu já passei por vários trabalhos, né? De ensino fundamental, de ensino médio. E eu sei que o estudo te leva a outros lugares, né? Te abre muitas portas. Então eu conto para eles, né, que eu fiz esse curso, já tinha minha filha, eu já tinha mais de 30 anos e hoje eu tô aqui dando aula para vocês, costumo falar, né? E até então eu me colocava no lugar deles na questão da idade, na questão de estar começando ou recomeçando, né, a estudar. Agora eu tenho mais uma familiaridade com eles, que é essa questão de estar no ensino à distância. Porque a nova modalidade de EJA que eu estou trabalhando agora, eles têm 20% de aulas presenciais e 80% à distância. Então eu sei muito bem como é, né? Organizar um tempinho para estudar, um cantinho de estudos. E eu divido isso com eles também, né? Eu falo, olha, eu já estive no lugar de vocês, eu já estudei à distância, sei como é. Então assim, é importante que você tenha uma rede de apoio, que você saiba um tempinho que você tem para estudar, qual o melhor período que você tem para estudar, organizar seu cantinho de estudos, que vai dar certo. Então, assim, não existe um período que certo de começar a estudar, né? O ideal seria que todo mundo tivesse as mesmas oportunidades. Mas eu vejo que eu sou um exemplo de que você, mesmo estando mais velho, você pode começar uma faculdade, se formar e realizar seus sonhos. Infelizmente, a minha turma não teve colação de grau, não teve aquela cerimônia toda, né, que seria nesse auditório, um lugar tão bonito, assim, a gente sonhou tanto com esse momento, mas acabou não acontecendo por conta da pandemia e não teve tempo hábil para isso organizar. Daí aconteceu que acabou a gente fazendo uma festa, a gente mesmo, para não passar em branco, né, a turma se reuniu numa casa, fizemos uma festinha. Mas o grande sonho mesmo era ter feito uma colação oficial, aquela cerimônia toda bonita, e seria justamente aqui nesse lugar. Eu acho que a UNB sabe acolher, tem uma política assim lá dentro de acolhimento, assim, de planejar o curso para atender diferentes públicos, diferentes perfis. Até eu quando estive lá, que eu fui conhecer, eu fiquei sabendo que teve uma luta no início da UNB para ter curso noturno. E aquelas pessoas que trabalhavam durante o dia teriam que estudar à noite. Então a UNB sempre se adaptou para que todas as pessoas estudassem, democratizar o estudo, né? Então assim, eu sou muito grata à UNB e eu me orgulho de ter estudado lá por conta dessas políticas que eles fazem para atender diferentes públicos, diferentes pessoas. Nossa, o UAB significa muito para muitas vidas, assim, porque infelizmente a realidade do país é de desigualdade, né? As pessoas não têm as mesmas oportunidades. Eu aconselho quem está em dúvida se vale a pena entrar no curso EAD, eu aconselho que a pessoa faça o curso, sim, que se inscreva, preste vestibular, estude, porque a presencialidade não é para todos. E mesmo que você tenha uma certa estrutura para estar ali presencialmente, assistindo às aulas, o seu rendimento às vezes não é o mesmo de um dia para o outro, no mesmo horário. Você não vai estar perdendo nada comparado ao presencial. Pelo contrário, eu acho muito mais interessante você administrar o tempo que você vai estudar, que horas você pode estudar. Você terá acesso ao mesmo conteúdo que uma pessoa do presencial. Então, assim, é um preconceito achar que ela vai estar perdendo em qualidade, que não vai estar perdendo em qualidade. Eu mesma participei de várias seleções nesse período que eu me formei com pessoas que fizeram ensino presencial. E 80% das vezes eu consegui a vaga, eu consegui estar entre os primeiros, né? Então, assim, vale muito a pena. Eu faria de novo.